sei o que está acontecendo comigo. Aqui do prédio de onde eu trabalho, coloquei as imagens aí pra vocês verem. Cara, primeira vez que eu tô vindo aqui, tô sentada aqui, ó, como vocês estão vendo aqui, ó. E aqui tem vários banquinhos aqui, cara, eu tô pegando solzinho, porque lá na minha sala tá muito gelado e com o ar-condicionado tá ligado. Aí eu decidi vir aqui pra baixo, eu nunca desço, nunca desço. E hoje eu resolvi descer, então, né, tô ficando sentadinha aqui, vendo o pessoal passando de um lado pro outro. E também pegando um pouquinho de vitamina D do sol, né? Que é bom. Então é isso. Então, gente, normalmente eu deixo no meu planejamento, né, diário, sempre a partir da manhã para eu fazer uma leitura. Seja de qualquer livro que for, que eu esteja lendo no momento. Nesse caso aí, eu tô lendo um livro chamado Uma Vida com Propósito. Não sei se vocês já ouviram falar. É um livro muito bom, muito bom. Ele é basicamente devocionais. Então, são 40 devocionais. Você lê um a cada dia, né? Um capítulo por dia que você lê. E tá me ajudando bastante. Então, eu tô amando. Então, vocês estão vendo aí que eu leio, marco as partes mais importantes que eu acho, né? E depois eu passo pro caderno. E normalmente é assim a minha rotina da manhã. Olá, meu povo. Então, eu achei importante eu vir aqui meio que conversar rapidamente aqui com vocês. Porque, de repente, isso que eu tô passando, vocês também estão passando. Porque eu acredito, né, que eu não sou a única nesse mundo que esteja passando por isso. E vocês podem ter passado por isso em algum momento da vida de vocês. Ou podem estar também passando agora, nesse exato momento que eu estou gravando esse vídeo. Então, vamos passar por isso junto. E o que é isso, né, vocês me perguntam. Cara, no momento, eu estou passando por meio que um bloqueio. Não sei o que está acontecendo comigo. Que eu tô tendo muita preguiça de fazer nada. Eu não sei nem explicar isso direito. Que, gente, tem dias que eu simplesmente acordo, eu não consigo produzir nada. Sabe o que é nada? Nada. Parece que tem uma força em cima de mim de 10 mil quilos que eu não consigo simplesmente levantar da minha cama. E eu fico enrolando na minha cama praticamente o dia inteiro. E eu só consigo levantar da cama, sei lá, de tarde, já quase à noitinha. E assim, o dia já se passou e eu não fiz nada. Não fiz nada. E, tipo assim, não é falta de planejamento, porque eu tenho meu planner aqui. Eu tenho todos os meus dias programados, tudo que eu devo fazer durante os dias. Eu já faço isso bem anteriormente. Então, assim, não é por falta de planejamento, porque eu tenho meu planejamento diário. Só que, tipo assim, é uma coisa que eu não sei nem explicar, entendeu? Então, assim, preguiça, procrastinação. Eu acho que a gente tem que ficar assim de olhos abertos, né, por causa disso, porque, cara, querendo ou não, pode acabar com o teu dia, pode acabar com a tua semana, e infelizmente, tempo, a gente não tem como voltar atrás, né, ainda. Ainda não inventaram a máquina do tempo, né? Mas assim, eu tô falando aqui isso com vocês porque eu acho bem importante, né? Porque de repente, assim, a gente entra no YouTube, começa a ver vídeo de vlog de várias pessoas e tal. Todo mundo só mostra, né, a pessoa estudando e tal, e não mostra meio que a vida real, porque isso acontece com a gente, né? Eu, se com certeza acontece comigo, eu tenho plena certeza absoluta que pode estar acontecendo isso com algum de vocês que estão vendo esse vídeo. Então, assim, se vocês acham que aqui no YouTube, nossa, todo mundo tem uma vida maravilhosa, todo mundo, assim, é bem regrado, segue um padrão. Não, gente, aqui é vida real. Pelo menos aqui no meu canal é vida real. Então, assim, eu tento trazer aqui o que acontece na minha vida, sabe? Nos meus estudos, e é isso. Então, nesse momento, eu estou passando, né, vamos dizer assim, por esse bloqueio. E uma das alternativas que eu estou tentando me fazer é começar a me regrar mais.
a vigiar mais em relação a isso e, tipo assim, colocar metas, pequenas metas por dia, mas assim, que ao longo do tempo, conforme eu vou conseguindo alcançar essas metas, eu já me vejo mais motivada a continuar, né? Então, por exemplo, agora eu tô tentando colocar meu despertador para 6 horas da manhã. Estou acordando às 6 horas da manhã? Estou para desligar o despertador, mas estou levantando às 6 horas da manhã? Não. Porque, né, aqueles 10 minutos a mais, aqueles 15 minutos a mais, aí eu acabo levantando umas 7 horas. Ou seja, eu fiquei mais uma hora enrolando na cama. Então, eu estou tentando me policiar em relação a isso. Porque, sim, essa é uma vontade que eu tenho de começar a levantar, né? Porque acordar é uma coisa, mas levantar da cama é outra coisa. Então, eu estou tentando criar essa rotina, vamos dizer assim, de começar a levantar cedo, né? Então, 6 horas eu acho que já tá um bom horário. Já consigo fazer todo meu planejamento diário. Então, esse videozinho aqui, eu tô gravando isso aqui bem informalmente, bem de baixo para cima, né? Meu pior ângulo, né? Mas se você tá passando por isso, se você passou por isso há pouco tempo, deixa aqui nos comentários e vamos conversar sobre. E é pra vocês saberem que aqui também, no outro lado, né, do YouTube, né, no lado aqui da pessoa que tá gravando o vídeo, eu também passo por esses momentos, estou passando agora e venho aqui e falo. Não fico prendendo pra mim e também não fico escondendo de vocês. Que eu também acho isso pior de tudo, é isso, né? A pessoa esconder e tentar passar uma imagem que não, tá tudo sob controle, consigo ser super produtiva todos os dias da semana. Mentira. Pelo menos aqui pra mim não consigo e eu venho aqui e mostro pra vocês a minha realidade. Então, é isso, já falei demais. Gente, sério, você está escutando um barulho? Cara, aqui na minha vila, meu Deus do céu, é obra aqui, obra ali, enfim. Não é isso que eu vim falar com vocês. Cara, eu liguei o notebook e comecei a ler aqui meu livro para começar a estudar. Beleza, computador ligado, eu me virei, estou lendo aqui o texto. Quando eu levanto a cabeça e olho para o notebook, vejam como está a tela do meu computador. Gente, olha isso. Agora a linha ficou verde, né? Cara, eu não sei, absolutamente não sei o que aconteceu. Não sei, eu não sei, eu não sei o que está acontecendo aqui. Não sei. Olha só isso. Tá verde e rosa. Eu entrei em choque quando isso aconteceu. Sério. Cara, era só o que me faltava, pelo amor de Deus. Eu fiquei em choque quando eu vi essa tela assim, e do nada, nada, gente. Eu não deixei derramar água. Não tem nada aqui, não tem nada. Eu liguei o notebook estava ligado, conforme ele fica todo dia. Desliguei o notebook naquela esperança. Liguei de novo e ele continua assim. Eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu. Mandei mensagem aqui pro meu amigo. Mandei uma foto para ele, ele falou assim que deve ser o display ou um tal de cabo flat, não sei o que é isso. Perguntei se ele pode mexer, porque olha, gente, a minha vida está nesse notebook, a minha vida está nesse notebook. Não posso perder o que tá aqui, não posso, não posso. Era só o que me faltava. Ai, ai. Então, gente, vamos fingir que toda essa parte do notebook não aconteceu, não estragou meu dia e vamos seguir, né, a rotina aqui do vídeo como estava anteriormente. Então, como vocês viram aí no ASMR, eu espero que vocês tenham gostado.
desse videozinho que eu preparei pra vocês. Eu comprei um caderno novo. E se eu comprei um caderno novo, é porque tem um motivo, certo? E o motivo de eu ter comprado esse caderno novo é pra quê? Eu vou começar a estudar para uma prova, né? Porque, pra quem é mais antigo aqui no canal, eu já havia falado em alguns outros vídeos, que eu tô interessada em começar uma pós-graduação. E no instituto onde eu vi, né, aqui no Rio, essa pós, a gente não é simplesmente para se inscrever, eles dão uma prova, né, e quem passar nessa prova ganha vaga, né, para poder fazer a pós e tal. E, tipo assim, eu não sei, eles ainda não comunicaram nada, ainda não abriram a inscrição lá no site deles, e eu não sei o que vai cair nessa prova, mas assim, eu não vou ficar esperando, né, abrir o edital nem nada para começar a estudar. Então, eu já vou começar a estudar desde agora, né? E, tipo assim, eu acho que sei mais ou menos o que eles devem pedir, né? Aqueles conhecimentos básicos, alguma coisa assim. Mas, assim, tem tempinho que eu já não estudo muito profundamente, basicamente desde que eu terminei a faculdade. Então, assim, eu resolvi, né, pegar a matéria e começar a estudar ela, assim, sozinha e tal, já ir relembrando as matérias. Que aí, quando, assim, abriu o edital da prova, eu já vou estar mais, né, por dentro da matéria, né? Já vou estar com a matéria mais fresca na cabeça, né? Vamos dizer assim. Mas aí eu tô tendo como base toda a matéria que eu vou estudar, né? É o livro do Tawata. Então, eu já mostrei esse livro aqui pra vocês no meu vídeo anterior, se eu não me engano. Mas eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo pra vocês verem. Também indicações de livros de radiologia que eu tenho aqui pra vocês. Livros que me ajudaram bastante durante todo o meu trajeto na faculdade. E aí não me ajuda. Como vocês estão vendo aí, tipo, eu uso até hoje esse livro do Tawata. Então, depois vocês vão lá ver. E eu vou usar ele como base pro meu estudo, né? E também, ano que vem, eu já tenho futuramente uma outra prova. Se Deus quiser, se der tudo certo, eu vou tentar fazer uma outra prova. Mas, no momento, eu não vou falar aqui sobre o que é. Mas, eu também vou estudar por esse livro. Então, assim, esse é um livro que me ajuda bastante. Que é um livro pra você, se você é da área da radiologia. Você tem esse livro porque vai te ajudar muito, tá? Então, é isso, gente. Eu vou deixar vocês com o restinho do vídeo. Tá? E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E esse vídeo quase não saiu, né? Porque vocês viram, várias coisas aconteceram. Mas consegui terminar, consegui finalizar ele. Então, até a próxima, gente. Beijinho, tchau, tchau. Esse foi o resultado de hoje. Ó, estrutura da matéria. Eu confesso, eu só escrevi isso aqui, só consegui estudar isso aqui, mas essa partezinha aqui que tá falando do raio iônico e tal, do cátion, do ânion, eu confesso que eu não consegui estudar mais, me focar mais por causa do negócio do meu computador. Vocês estão vendo que ele nem tá mais aqui, só tá o fio aqui do mouse. Meu amigo acabou de sair daqui, levou o notebook, mas enfim, está aqui, ó, pra vocês verem, ó, tá focando, isso, não tá focando muito bem, né, mas dá pra ver,
Só consegui escrever isso, gente, porque eu fiquei meio atordoada por causa desse lance do notebook. Mas fé em Deus que não vai ser nada, meu amigo vai continuar. Vai continuar, não. Ele vai trazer meu notebook amanhã já. Então é isso, gente. O videozinho vai terminando por aqui. Queria ter estudado mais, mas minha cabeça já... Já fiquei aqui levitando e tal, pensando besteira. Enfim, não consegui mais me focar, me dedicar aqui ao estudo. Então é melhor deixar pra lá, sabe, parar, do que tentar ficar forçando uma coisa que eu sei que não vai dar certo no final, né? Então é isso. Obrigada se você ficou no vídeo até aqui e até a próxima. Tchau, tchau.